Tá gravando? Eu tô rindo de nervoso. Uhum! Contador, quanto tempo a mamãe vai demorar pra chorar esse vídeo? Eu acho que a gente tem que começar falando que as pessoas têm que ser felizes, não importa. Elas têm que buscar sempre a felicidade delas, né? É verdade. E por que a gente tá falando isso? Porque a gente tá buscando a nossa. Então vamos lá. O vídeo de hoje é pra falar que acabou, gente. Acabou um pedaço só, né? Acabou, na verdade, uma coisa que a sociedade impôs pra gente aí, né? Que se chama casamento. Começou a polêmica. Esse vídeo não vai sair. Não, deixa eu contar. Quanto tempo você chegou aqui? 8 anos. Há 8 anos atrás, chegava uma menina. Uma jovem cheia de energia, que tava empolgadaço fazer intercâmbio, procurando uma casa. E aí a gente foi morar juntos. A gente foi morar junto na casa e foi. E aí eu fiz uma lasanha de salmão. Foi. E um coquetel de camarão, não vamos esquecer. Coquetel de camarão. Uhum. E a gente foi no bairro lá, foi fazer uma voltinha. E aí a Má falou assim, olha, eu pegaria esse rapaz aí, eu acho. Não foi que eu pegaria, que eu já sabia que eu te pegaria antes. Ah, olha aí. Foi que naquela hora eu falei, nossa, caralho, ele é especial. Ele não é só uma pegaçãozinha, não é só uma pegatinha. Só um comedor. Então, o Edu tava solto aí. Tava solto, todo mundo tava solto, né? É, normal. Nossos amigos, todo mundo. E normal. Aí a gente, né, morou juntos e a gente foi, né, criando esse laço que começou com uma amizade mesmo, né? Uhum. A gente confiando no outro, porque a gente morava junto, a gente contava as coisas um pro outro, a gente saía pros nossos rolos, pros nossos rolês e fazendo essas coisas. E a Mar se envolveu também, nossa, com isso, né? Começou a se envolver com o Dublin também. Ela viu que eu tava lá sofrendo, fazendo as coisas sozinha. Foi. Ela falou, posso te ajudar? Né? Eu falei, que bom. E aí ela começou, né? Duas pessoas ligadas no 220 juntas. Exato, né? Exato. Ah, o que eu vou fazer aqui? Não tenho nada pra fazer? Me dá uma coisa pra responder, um e-mail pra responder. Foi uma época que você fez só em Dublin, né? Foi, teve uma época que eu fiquei uns 6 meses, acho que eu fiquei fazendo só em Dublin. E foi ótimo pra gente. A gente cresceu e amadureceu muito em muita coisa, foi incrível. E a gente entrou nessa vibe, né? De trabalhar juntos, morar juntos. E a gente começou a ficar juntos, efetivamente. Acho que ficou efetivamente quando a gente se mudou efetivamente pra um apartamento de um quarto só, né? A gente tava realmente juntos. 2013? E a gente sempre trabalhou junto. Sempre confiou muito no outro, sempre foi muito amigo. E a gente, 2014, né? Resolvi propor pra essa mulher. Foi. Propôs. Botou, if you love it, then you should put a ring on it. Ele pôs. Ah, pôs o ring. Pôs o ring. E aí a gente casou em 2014, dezembro de 2014. Dezembro de 2014. A gente é ótimo com datas, como vocês podem notar. Super apegados. Super apegados. Super apegados com a e data. A gente, mas a gente nunca, a gente, nunca, assim, acontece. Chegou um negócio, tem que fazer a festa, na cerimônia de casamento. Não. E a gente nunca foi atrás desse negócio. Não. Nunca foi uma prioridade. Nunca foi, é muita grana, né? É tipo, meio, a gente sempre achou além meio... de, eu achava que não só muito caro, mas acho que era um abuso do cara, não é só o cara, né? É um abuso do cara. Tipo, porque você está casando, tudo custa 3 vezes mais. É. Aí a gente falou, não, mano, vamos gastar dinheiro com outra coisa. Foi. E a gente viajou, curtiu, fez um monte de coisas aí. Pegou o Danoninho. Pegou o Danone. Danone nasceu em 2015. Foi, lindo. Bruto. De muito amor. Desse amor. Foi. E aí a gente... Ai, meu Deus, não vou aguentar. E aí a gente, né, a gente seguiu aí trabalhando juntos, amigos, casal, tudo, né? Parceiros. Parceiro de vida. Best team. Percebeu, como é que foi? Conta essa parte pra você. Começou a perceber que a gente tava... a gente começou a... Ai, será que eu vou conseguir? A gente começou a perceber que a gente trabalhava muito bem juntos, que a gente é muito amigos, muito, muito parceiros mesmo, mas que a gente não era mais um casal, assim, per se. É. Né? E eu acho que no meio desse processo todo aí teve uma coisa que acho que contribuiu bastante, que foi eu entrar na minha montanha-russa emocional, né? Uhum. E no meu grande processo de autoconhecimento. E também, e faz sentido, assim, se você parar pra pensar, porque como que uma pessoa pode estar 100% num relacionamento e até amar outra pessoa se ela não se ama e não sabe se priorizar. Então, que eu acho que é um problema comum de casais, né? De a gente se dar ao próximo e abrir mão. Amar, quem conhece a Amar sabe que ela é por natureza, assim, com qualquer pessoa. Com família, amigo, comigo. De, assim, se dar ao máximo e de se querer o melhor do próximo. Eu acho que eu nunca vi alguém tão incrível pra isso. E aí o que acontece é que agora ela percebeu que, assim, tá, estou me dando ao máximo, estou... abrindo mão, né, no sentido de fazendo assim, o que for bom para os meus amigos, o que for bom para minha família, o que for bom para quem eu amo, eu vou ficar feliz. Só que aí acho que chegou, né, nesse seu ponto aí de falar, e eu, o que me faz feliz de verdade, sabe? Quando eu não tô tentando fazer os outros felizes, o que é que me faz feliz?
de verdade. Acho que você falou pra mim que a gente virou mais business partner do que partner, né? Foi. Que a gente era mais parceiro de trabalho, de vida, enfim, de vida. Amigos, do que parceiro de casal. Uhum. A gente não fazia coisa de casal, acho que a gente nunca fez coisa de casal, na verdade. É que a gente nunca foi um casal muito tradicional. Não. A gente nunca foi aqueles casalzinhos de que aí... De afetos públicos, é. PDA. Public Display of Affection. Fotinho dando beijinho. Não, nunca. Vocês sabem disso. Vocês acompanham a gente. Vocês sabem que a gente nunca foi muito disso. Mas não porque a gente não se amava ou não se ame. Não. Ou porque, né? É só porque não é o nosso jeito, assim, de ser assim, né? Ou pelo menos quando a gente tá entre a gente. Não era também. Ah, não. A gente tem a tatuagem do casal, mas isso aí a gente fez. Ah, a gente tem mesmo. Olha só. Mas olha só, eu só... Abaixa a minha meia. É o nosso nível de descrição. E tatuagem de casal, tá aí pra tatuagem sempre. Tá aí. Vai cobrir com flor? Nossa senhora. Mas aí uma coisa que eu acho que, assim, tipo, quando a gente parou pra pensar nessa coisa, né? Não somos mais um casal, acho que a gente percebeu, vai muito do que o momento que você tá, tá, gente? A gente percebeu que a gente não viajava, por exemplo, de férias de casal desde 2013, que foi pro Egito. A última viagem que a gente fez de casal, férias, pra ir... curti só em casalzinho, foi pro Egito em 2013. Caralho. Fazem 6 anos. Porque depois disso é só trabalho. Depois disso é só trabalho, ou viagem com amigos, né? Viagem em grupos de amigos. Uh-huh. Mas viagem de casal era só pra trabalhar depois. 2013. Disso. A gente se divertiu pra cacete nessas viagens. Não é que a gente viajou Nossa, depois. E ai, só fica um maluco trabalhando. A gente tem uma correria, mas eu acho que uma coisa que a gente falou, né, pessoal, a gente trabalha bem. A gente nessa correria, a gente se entende muito bem da correria, bem. A gente valoriza o tempo um do outro, a gente sabe que os dois estão cansados, às vezes se estressam com almoço, com fome, não sei o quê. Às vezes, né? Eu fico hangry. Hangry. Mas é, todo mundo tá com fome vira o Hulk, não tem. Não, jeito. Mas assim, a gente consegue trabalhar muito bem e ser efetivo no que a gente tem que fazer. A gente fez, pô, se você parar pra ver as viagens, os vídeos que a gente faz, que sai no canal das Subviagens, por exemplo, às vezes tem viagem que a gente fez em 2 dias, metade de um país. Sabe? Tipo, na Croácia. Você foi metade do país em 2 dias. Mano, a gente é eficiência, eu e Edu junto, cara. É, a gente Barcelona, é eficiência pura. Com chuva, a gente quase não conseguia sair pra gravar porque tava chovendo assim. E Londres, aquele frio do... É, foi... e a gente saindo cedo e tal pra pegar no frio lá fazendo timelapse, né? Meia hora parada na tremendo. Ponte, assim, tipo, esperando pra fazer o timelapse. A gente parado em Paris, aqui parado literalmente meia hora na porra do museu, parado no meio do Louvre, lá, blá, todo mundo andando e eu parado assim, e a galera tipo, o que você quer tá fazendo? E a mala com aquela cara, né, tipo, só esperando. Maravilhoso. É o Partners in Crime pra isso, né? A gente é muito Partners in Crime. E a gente se confia muito nas coisas, a gente, sabe, a gente não tem qualquer coisa assim, um quer falar com o outro, a gente fala um com o outro, sabe? A gente não tem essa de, ah, isso é coisa de homem, isso é coisa de mulher. Não. Você quer falar alguma coisa pra mim? E é interessante que a gente até agora não falou quanto tempo faz que a gente terminou. Então, aí, olha que só, tem então, isso, aí né? Que vem esse grande ponto. Né? Porque as pessoas estão achando assim, ah, eu percebi que tava sem aliança. A gente ouviu uns percebi. Comentários por aí. Essa coisa da aliança só foi acontecer quando a gente foi pro Brasil. Em março. Em março. A gente já... Tinha terminado fazia meses. A gente termina... Começou a conversar disso ano passado, né? Ano passado, a gente já tava com conversa. Ninguém decide terminar do dia pra noite. Assim como ninguém decide da noite pro dia, vamos namorar? Exato. Não. Tem gente que decide. Tem gente que decide. Mas a gente não. Deve ter gente que decide terminar também da noite pro dia. Mas assim, duas pessoas que se amam, entendeu? Elas não decidem do dia pra noite, ah, não estamos mais juntos, viram as costas e vão embora. Não faz sentido. Entendeu? A gente tem uma vida, a gente é uma família, sabe? Então assim... Foi um processo de meses de conversa que começou ano passado. Foi. Até que, em dezembro de 2018, a gente terminou. Foi. Acho que foi quando a gente tornou mais óbvio, né? A gente já tava meio que... É. Já não tava vivendo como um casal, já a partir de muitos meses antes disso. Acho que vai fazer um ano, inclusive, mais ou menos, que a gente não tá vivendo como um casal. Se é que vocês me entendem. Eita, Edu! Eita! Mas a gente respeita não é muito. Um ano, não, vai. Não acho que é um... Talvez um pouco menos de um ano. Uns 10 meses. Mas é bastante, Uns 10 meses, E aí, no final do ano, foi quando a Maia pro Brasil e eu ficar aqui. Eu acho que foi o momento que ficou mais óbvio, assim, né? É. E aí... Coitado, quantas lágrimas ele teve que aguentar nessas conversas. Porque Nossa vocês sabem senhora. Que eu sou um pouco emotiva. Porque demorou mesmo pra você começar a falar disso, né? Era choro, não conseguia falar. Mas é isso que é foda. Porque, às vezes, você tá ali num relacionamento e o amor é muito grande. E acho que é isso que torna... Nas coisas tão difíceis, porque não é que a gente deixou de se amar, a gente se ama, a gente vai se amar pra sempre, eu tenho certeza. Edu é. Enfim, então não era que a gente não se amava mais e aí um dia a gente falou a gente não se ama mais. Não, é só porque a gente foi percebendo que a gente não tava funcionando como um casal. Uhum.
Então é difícil, porque você começa a olhar para as coisas e fala, mas calma, o que que tá acontecendo? Por que que essa pessoa que eu amo tanto, eu já não vejo mais do jeito que eu vi antes? O que que mudou? E é um processo difícil de entender. É. E eu acho que é difícil as pessoas entenderem que a gente tem vários níveis, né, de amar alguém, né? Você ama uma família, um membro da família, é. Você amar alguém que não é da sua família é muito diferente, né? É. Quem ama sabe, mas a gente cria esse laço de amor, é um mix de coisas, né? De você considerar aquela pessoa demais, de você fazer tudo pra aquela pessoa tá bem, torcer pra aquela pessoa tá bem na vida. Mas não quer dizer que você tem que viver como o marido e uma mulher daquela né, pessoa do próximo. Ou o homem, marido, como ele, mulher, não uhum. interessa. E acho que foi isso, né? Você percebeu, assim, que, falar, eu não vejo ele como mais meu marido. Uhum. E a gente conversando disso, eu comecei a entender e comecei a racionalizar um pouco mais também. Falei, realmente. E começou a entender que também que faz era sentido assim. Mesmo. É. A gente realmente tá vivendo uma vida de. Somos grandes parceiros, como se fossem muitos amigos, amigos de muitos anos, e somos amigos de muitos anos. Sim. Que se confiam, que amam e trabalham bem, mas que não é um casal. Né? Exato. Não é um casalzinho. E aí acho que a gente, enfim. Isso, dezembro, né? Foi quando a gente tomou essa decisão. Foi a data. Mas, tem gente que tá falando, percebi. Algumas pessoas falaram do XP por conta da aliança, que vem na aliança do XP. Mas muita gente aí, até poucas semanas atrás, não sabe. Nem só isso. Muita gente provavelmente nem imaginava. Algumas pessoas estavam meio que especulando. Mas assim, o ponto é, a gente tá super bem. Exatamente. A gente tá super bem. Porque a conclusão, exatamente, você chegou no grande ponto, né? O grande finale aqui. Desculpa, dei spoiler. A gente falou do XP, o XP já fazia 3 meses que a gente já não tava junto. Então, olha como... 4, né? Quase. É, olha como, assim, as coisas estão fluindo muito bem, assim. A gente tá super entendido sobre, assim, a gente tá muito de bem com o que tá acontecendo. Uhum. A gente não brigou um com o outro, não teve briga. A gente, inclusive, briga menos agora. Briga menos. A gente briga menos. Não tem briga, não tem, sabe, não drama. Foi drama, não foi o negócio, sabe? E é não. isso, assim, sabe? E tem isso também, que muita gente acha que duas pessoas terminam um relacionamento e elas não podem mais falar, sabe? Terminei o relacionamento, acabou a relação que eu tenho com aquela pessoa. É. Só que a sua relação que você tem com uma pessoa, se você realmente ama essa pessoa, ela vai muito além. O que é esse relacionamento? O que define esse relacionamento? No nosso caso, o que define o nosso relacionamento hoje e a força maior do nosso relacionamento é o amor. Uhum. E o amor não acabou. Não é porque duas pessoas terminam que elas têm que brigar e não se falar mais, ou parar de conviver juntas e parar de desejar o bem uma da outra e de amar uma. Não é assim. É. Inclusive, é uma coisa que acontece muito, que eu vejo às vezes que casais aí, né, que povo que tá na internet termina, e as pessoas falam muito assim: ai, nossa, que pena que não deu certo. Só que eu queria que vocês entendessem que deu certo. Sim. Deu certo durante anos. Deu certo o tempo que tinha que dar certo. O né? tempo que tinha que dar certo. Quando acaba um seriado, você fala: que pena que não deu certo. Não, não. Você fala, acabou o seriado, agora vamos ver. Né? E foi ótimo, foi linda. Beleza. A primeira temporada, e agora vem a temporada. Acabou um livro, fala, que pena que não deu certo esse livro. Não. Então, a mesma coisa, relacionamento. É, e que eu vou te falando, assim, a gente não terminou a vida um do outro, a gente não terminou de se falar um com o outro. E é isso que é triste de ver de casais que acham que terminar é parar de se falar, né? Parar de... É, eu acho que a grande diferença também é que a gente não se magoou. A gente não fez uma coisa ruim um pro outro, que levou a gente ao término. Não foi isso. Uhum. Entendeu? E isso é uma coisa que eu sempre falava, sempre pro Du, sempre que a gente ia conversar e eram essas coisas difíceis, porque, gente, eu vou falar pra vocês que pra mim é muito difícil. Muito difícil. É, eu falava sempre pra ele, assim, vamos essa conversa, tipo, a gente parte do ponto do amor pra ter uma conversa. Então, tudo que a gente tem que conversar, a gente começa do amor. Então, sabe, e a gente começa da gratidão. E imagina, se eu... Não tem nem como, assim, como que você vai... tirar da sua vida ou parar de falar com uma pessoa que é uma das pessoas que você mais amou na vida, porque, não sei, que a gente tá falando, tem família e tudo mais, mas que é uma pessoa que, no caso aqui, eu tô falando do Edu especificamente, que é uma pessoa que me ensinou tanto, que me fez crescer tanto, que me apoiou tanto. Então, eu falei que me ensinou já, né? Não tem porquê. Não tem porquê terminar um relacionamento e tirar uma pessoa incrível dessa da minha vida, entendeu? E eu tenho certeza que é a mesma coisa pro Du. Então, assim, não fiquem achando que, sabe, a gente acabou e... Não fiquem tristes porque a gente acabou. Eu tô chorando porque eu sou emotiva. Mas não fiquem tristes porque a gente acabou, porque a gente tá bem e a gente se ama, entendeu? E a gente tomou essa decisão porque era a melhor decisão pra gente, porque era o que fazia sentido na nossa vida. E tem uma coisa importante que acho que pra todo mundo, tá? Pra pessoas que vocês amam, pessoas que vocês realmente amam, é você respeitar essa pessoa. Então... Ah, quando a Mar falou essa coisa de
eu tô me descobrindo, preciso, sabe, me encontrar, dar valor pra mim, quero mudar, quero crescer de outras formas, quero ter meu tempo. A coisa, seria a coisa mais errada e mais injusta eu fazer, tentar não terminar, tentar fazer alguma, sabe, criar um boicote nesse término e sabe, segurar ela na relação porque estamos juntos. Não faz sentido nenhum. Então, assim, a primeira coisa que me passou foi justamente isso, falar, eu quero que ela esteja bem e eu torço pra ela sempre estar bem, e se o estar bem pra ela hoje é não estar comigo, faz parte desse desafio, faz parte dessa mudança de vida dela. E aí a gente, né, descobriu que, enfim, a gente, como eu falei, depois percebeu que é realmente a nossa vida é uma vida de grandes amigos que se amam, que se respeitam, uhum. E que vai ser assim, sabe? E eu espero que, de novo, por mais que a Mate já arrume o namorado, a namorada que for aí da vida dela aí, que essa pessoa entenda que a gente vai continuar em conexão e sabe, se respeitando. Eu também espero muito isso, que, né, quando tiver uma senhora de anciãs. E que o senhor, ou senhora aí que for namorar, respeite essa mulher, viu? Respeite essa mulher, que ela merece todo o respeito do mundo. E respeitem esse homem aqui também. Isso aí, não é só um rostinho pintado. Esse homem ou essa mulher pintado. Que o Edu. Eu sou muito mais com cabelo colorido, né? Mas, gente, a gente quer dizer pra vocês que a gente tá bem e quero que vocês fiquem bem. Sim. E nada de que pena que não deu certo. Não. A gente deu super certo. Na verdade, foi o que mais deu certo na minha vida. Obrigada. Olha aí. Foi a minha relação mais longa, sua também, que eu sei bem, de bem, by far. By inclusive, far. Que isso aqui, ó, não é osso duro de ruir. Brincadeira. Demorou a contornar a minha situação aqui. Eu era um menino da rua aí. Sabe, né? Tava na pista. E aí... Agora tá de volta. Eu tô de volta. Eu tenho certeza que uma pergunta que não quer calar que o pessoal tá se fazendo. O Danone. E o Danone. O Danone tá lindo. Tá lindo, gordinho. Sempre dormindo estará. De barriga pra cima. Amo os dois. Ama mais o Edu. Não, é porque eu tenho passado mais tempo com ele, mas ele te ama muito. Ele mesmo. Sente muita falta. O Danone, a gente... Guarda compartilhado. É, guarda compartilhado. A gente tá resolvendo essas coisas da vida ainda, de outras partes da vida, e faz parte. O Danone vai ficar um pouquinho com a mãe, um pouquinho comigo. A gente já tinha um pouco disso, né? Quando um viajava, o outro ficava em casa. E, uhum. Então, não vai mudar muito na questão pra ele, né? Ele vai ver um aqui e um outro ali. A gente nunca abriu pra vocês essa coisa de... A gente nunca foi... Por mais que vocês pensem que a gente tá sendo super pessoal, a gente nunca é muito pessoal. Mas a gente decidiu contar pra vocês porque a gente porque queria... é uma mudança muito grande também. Que é uma mudança muito grande. Daqui a pouco a gente, né, não vai estar mais gravando no mesmo cenário. É, de repente você vê a Má pegando um maluco no banco de cima lá do ônibus. O Edu pegando uma menina na Dices. Pra não achar que é traição. Por favor, não é. A gente tá nessa mudança, que estamos bem, mas que a gente vai continuar em contato e que talvez seja um casal diferente dos casais que vocês tenham visto por aí, que não tem mais quarta relação, sabe? E tem essa coisa de namorada que fica ciúme dos ex. É. Se você for ciumento ou ciumenta, minha amiga ou meu amigo. O próximo. Não vai ser esse casal que vai rolar pra você. Não vai. Porque a gente vai ser sempre partners. E a gente vai, às vezes, vai ter projeto pra fazer e aí. Vai ficar os dois, vai ter que gravar, fazer coisa, tem que viajar. E aí? Como é que você vai fazer? Então, assim, é isso. E, assim, uma coisa também que eu falei pro Duque, que eu queria que a gente gravasse esse vídeo, é justamente por causa disso. Porque eu acho que a maioria das pessoas, elas têm essa ideia de que se você termina um relacionamento, você não fala mais com aquela pessoa, que, ó, tudo acabou, aqueles 8 anos que a gente viveu junto e aqueles tantos 6 anos de relacionamento que a gente teve, nossa, acabou, não pode mais falar disso, não pode mais, né? É. E não é assim, gente, porque é o que eu tô falando. Se você não termina por causa de uma mágoa ou de uma coisa ruim que alguém fez pro outro, mas se você tá terminando porque você percebe que o seu amor virou outro tipo de amor, que ainda é amor, mas que é outro tipo, sim, então não tem por que você se afastar daquela pessoa. Eu não quero me afastar do Edu nunca, ele é a minha família, ele vai ser pra sempre a minha família. E é uma pessoa que me inspira muito, então, né? O E Dublin Class continua, pra você ver, continua, pessoal. E Dublin Class, a gente tá meio na pausa aí. Tô não, bem, né? Tá, vamos fazer isso aí, promessas. Tá vamos fazer promessas, né? Que a gente é uma dupla. É uma dupla dinâmica. Dupla dinâmica. Muito bem. Parceiros. Seremos pra sempre parceiros. Inclusive na documentação do E Dublin também, parceiro. Também. E é isso, gente. É fiquem isso. Bem. Agora eu vou fazer a cara de pose de drama pro thumbnail. Faz uma cara de choro, fica assim. Eu nem preciso fazer cara de choro, já tô chorando. Aquelas que fazem... Nossa senhora. TV, eu vou fazer uma coisa por você. Não. Que merda, velho. Tem que tomar banho agora. Terminou, não toma mais banho, né? Acabou o banho. O Edu toma banho 2 vezes por semana. Ainda não, tomamos gente... banho 1 vez por semana. Boa, não, a gente passa paninho pra limpar. É isso, gente. Tchau. Medinho.